frente à Praça dos Bois. A população de Porto da Folha votou. Estou muito feliz, principalmente por conhecer Gararu e por conhecer essa grandiosidade da empresa, né, que está abrangendo para o Nordeste inteiro, saindo aqui de Sergipe. Muito feliz. Visite o Baratão da Construção. Aqui você encontra tudo o que precisa para sua obra, promoções e ótimas condições de pagamento. O Baratão já é referência em toda a região, quando o assunto é piso e revestimento. Estamos com estoque renovado, com ofertas imperdíveis. Pensou em piso? Pensou no Baratão. Localizado em Porto da Folha, em frente à Praça dos Bois. A população de Porto da Folha votou e a empresa Sete Sinais consagrou em primeiro lugar na categoria Materiais de Construção, o Baratão da Construção. Com a Netfolha é assim. Cliente fiel tem mais velocidade. Conheça nosso plano Fidelidade. A partir de 3 megas, você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo, descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte, você também. A Ótica Bela traz mais uma grande novidade para a cidade de Porto da Folha. Agora entregamos seus óculos em apenas 24 horas. Aqui você compra qualquer armação por R$ 99,00. E seu óculos completo dividimos em até 10 vezes sem juros nos cartões, com um ano de garantia. A entrega mais rápida da região, com o menor preço, é só nas Óticas Bela. Estamos localizados na Avenida Minervino de Farias Lima, 1441, próxima à Praça dos Bois. Mais informações, 079-9854-8738. Este programa é uma produção independente e todo o conteúdo é de responsabilidade de seus idealizadores. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Basta acreditar que um novo dia vai. Sua hora vai chegar. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Basta acreditar que um novo dia vai raiar. Sua hora vai chegar. Esperar sua hora. Às vezes a felicidade demora a chegar. Aí é que a gente não pode deixar de sonhar. Guerreiro não foge da luta e não pode correr. Ninguém vai poder atrasar quem nasceu pra vencer. É dia de soma de tempo, pode fechar. Olha, boa noite! Boa noite, boa noite! Começando a partir de agora para você o programa Mais um Carvalho Show. Aqui na TV AM, a Ótica Bela, a loja, o Baratão da Construção. Agradeço também, né, a vocês que fazem o açaí mais expresso, né, de Folha, internet rápida e confiável. Agradeço também a KM Design e personalizações, tá bom? Hoje aqui no programa Mais um Carvalho Show teremos a participação do MC Liel, ele que está sendo sucesso aí por onde ele passa, né? Também teremos aqui a participação da dançarina Tammy Mello. Hoje a moda aqui é um passinho.
carnaval tá chegando, eu sei que a moda vai ser o passado. Bonito, mulher! Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se preocupa. Quero agradecer a minha produção aqui. Né, a Kiko, por exemplo, ele não faz nada, mas é minha produção. Segurança de Kiko, é foi não. Né? Um abraço aí pra você. Quero também mandar um abraço pra todos aqui já assistindo a gente. Um abraço pra todos aí, onde você estiver, televisão, celular, computador, assistindo a gente. Muito obrigado pela audiência aqui do programa Maicon Carvalho Show. Vamos deixar de muito lero lero. Quero chamar ele aqui agora. Quero agradecer a todos aí, tá dando a toda a plateia aí, estão dando um tchau, um abraço. Quero convidar ele, que é sucesso, que está sendo sucesso por onde passa. Daqui a pouquinho vamos fazer uma pergunta ao MC Niel. Tem polêmica hoje aqui em cima do MC Niel. Fazer uma pergunta a ele. Rolou ou não rolou? Daqui a pouquinho. Agora o que ninguém sabe. Chega pra cá, MC Niel. Chega pra cá na base da polêmica. E... eita. Boa noite, MC Niel. Mais uma vez, a gente chama a presença aqui. A galera pediu, votou lá no Instagram. E você tá aqui pra novidade nova. Estamos aqui, novidade nova. E vai ter muito brega funk, viu? Brega funk está sendo estourado. Repertório novo, os pagodão também aí pro carnaval. Vai ter pagodão, é? Vai ter sim, quero ver todo mundo dançando. Hoje eu vou dançar, hoje eu aprendo um passinho aqui. Quero dizer a vocês, se você quiser contratar o MC Niel, é o 999-61-1721, certo? Você contrata o MC Niel e faz o show aí, aniversário, casamento. Se também tiver enterro, você quiser ir no passinho também, não tem problema, né, Niel? Exatamente. Como é que tá aí a agenda aí pro carnaval? Tá aberta, ainda tem vaga, tu vai tocar. Rapaz, fevereiro tá vindo com tudo aí. Tá viu? Vindo com tudo, né? Tá vindo, e já já nós vamos estar falando aí sobre alguns eventos, umas novidades. Novidade nova. Exatamente. Daqui a pouquinho, porque a partir de agora, o palco é todo seu, MC Niel, Tami Melo também. Calma aí, produção. Vem pra cá, Tami. Quero conversar com você rapidão, né? Tá aqui, já esquecendo da menina. Pode ficar aqui, bonitão, viu? Fica aqui. Me dê telefone, valeu, Jesus. Microfone, Tami. Boa noite mais uma vez aqui no programa. Agradecer a sua participação também, que tá viralizando aí seus vídeos na internet. Quero mandar um abraço pra todos que sempre lhe acompanham. Boa noite. Boa noite. Não, tá saindo. Ela fala, porque ela fala assim, boa noite. Boa noite. Tá ligado. E aí, tudo tranquilo? Tudo na paz? Tá tudo bem, graças a Deus, né? Também uma curiosidade que mandaram perguntar, e eu vou perguntar agora, já de início. Caso queiram Tami Melo dançando em alguma banda, você está disponível ou é só grupo? Como é? Me explique aí. Eu tô, né? Porque como eu quero ser dançarina, Ai, meu Deus do céu, pelo amor, pera, tô nervosa. Tá nervosa? É só entrar em contato comigo no meu Instagram, @tamimelo2. E aí, só a gente conversar e marcar. Eu tô disponível sim. Ah, beleza. Vou botar o champ, ela dançar aqui. O passinho não dá mais, não. Gente, com vocês, MC Niel tá aqui, os dançarinos também. Tá ele aqui, ó. Cabelo de água sanitária. Tá aqui com o nome dele, do meu parceiro aqui. Alessandro também, o... Denis Carvalho. Parente? É, Denison Carvalho e o Alessandro, né? Um abraço pra vocês, MC Niel. O palco é todo seu. Vem, chega pra cá. A bregadeira aqui é segura. Brega funk. Chega, brega Denison Carvalho. É com vocês, viu? Hit do verão. Nova abertura do MC Niel. Daquele jeito. Tira o pé do chão. Daquele jeito. Novidade nova. É, o Niel Escamoso. Tô dizendo, né? Daquele jeito, hein? Ela veio falar de amor, me pedir buquê de flor. Tá ligado que comigo isso nunca funcionou. Ela veio falar de amor, me pedir buquê de flor. Tá ligado que comigo. Porque eu sou da putaria e é disso que ela gosta. Porque eu sou do brega funk e é disso que elas gostam. Lança teu passinho.
oita morta, pois já não deu tempo. Oita morta, daquele jeito é oita morta, pois já não deu tempo. Novidade nova. É, o Niel Escamoso. Tô dizendo, né? Daquele jeito, hein? Assim, ó. Ela veio falar de amor, me pedir buquê de flor. Tá ligado que comigo isso nunca funcionou. Ela veio falar de amor, pedir buquê de flor. Tá ligado que comigo, porque eu sou do brega funk e é disso que ela gosta. Porque eu sou do brega funk e é disso, vó. Lança teu passinho. É agora, é agora. Novidade nova. Lança teu passinho. É MC Niel, tá ligado? Daquele jeito, hein? E o nome dele é Michael Carvalho. Valeu! Opa! É a moda do parceiro, rapaz, vocês dançam muito. É, parabéns, Tami, dança muito também. Só não vou dançar do seu jeito, aí também é demais. Se eu disser que vou, quero dançar igual a você, eu tenho que estar rebolando. Gente, quero agradecer mais uma vez, quero mandar um abraço para o Alex Conceição assistindo a gente. A audiência tá lá em cima. Tem YouTube aqui. Vamos aqui conversar com o pessoal no YouTube, né? Sempre assistindo. Quero mandar um abraço aqui, MC Niel, o programa tá top, né, a Mara Monara Souza, também o Gustavo Santos, alô Maicon, um abraço, e a Marcilene Santos, sou sua fã, um abraço pra vocês aí, tá bom? Esse é o programa Maicon Carvalho Show, repertório novo, Fabiana, um abraço, também aqui a Neide, um abraço pra todos vocês aí, ao Marquinhos, Marcos André tá aqui, toda criançada ali na frente, né, no passinho, ao Matheus, que vai dançar daqui a pouquinho, né, Matheus? Aqui, toda a produção do programa, tem mais uma com MC Niel ao vivo. Daqui a pouquinho eu vou dançar, viu, gente? Daqui a pouquinho. Já, já, Luiz Santos chega pra casa. Novidade nova. Lança teu passinho. Assim, ó. Hoje vai dar bom, eu sei que vai rolar. Tá na minha mira e não vai escapar. Já que tá no clima, nós que vai mandar. Se tudo é mancado, o patrão vai cobrar. O barulho aqui é louco. O barulho aqui é louco. Tu vai movimentar. Vai, vai, como no parquinho. Vai piranha, vai ser. Lança teu passinho. Quer me chamar de amor? Vai sentar. Senta, carinho. Senta, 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 gatilho. Senta, senta, carinho. Senta, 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 carinho. Senta, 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 senta. Vai, piranha. Vai sentar. Fogo no parquinho. Vá, vá. Vai me chamar de amor. Daquele jeito, hein? Vai me chamar de amor. E o que é isso? É o Niel, tá ligado? Hoje vai dar bom, eu sei que vai rolar. Tá na minha mira e não vai escapar. Já que tá no clima, nós que vai. Ou se tu vacilar, o patrão vai cobrar. O barulho aqui é louco, tu vai movimentar. O barulho aqui é louco, tu vai movimentar. Vai, vai, fogo no parquinho. Vai, piranha. Vai sentar. E o que é isso? Quer me chamar de amor? Vai sentar. Lança, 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 lança teu passinho. Senta, senta, cari. Senta, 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 cari. Senta, senta, senta. Vai, piranha. Vai ser fogo no parquinho. Vai, vai. Vai me chamar de amor. Vai, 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 vai. Vai me chamar de amor. E o que é isso? É o Miel. Piranha. Vai, vai, piranha. Vai, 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 vai. Apague a luz.
Opa, MC Niel ao vivo aqui no programa, galera, só do passinho. Quero agradecer mais uma vez aí a Ótica Bela, né, óculos de R$99, armações R$99. Agradeço também a loja, o Baratão da Construção. Tá suado, bicho? Calor, né? Quero agradecer também a toda a galera massa da KL Design e Personalizações e Netfolha, internet rápida e confiável. Quero mandar um abraço para todos vocês, né, assistindo a gente também aqui no YouTube, a Tainá Melo, um abraço para você. Quero mandar um abraço para todos lá em Nossa Senhora da Glória assistindo a gente. Um abraço para vocês aí, ao Bruno, toda a galera, muito obrigado. E tem MC Niel, que é aqui. O show não pode parar, meu irmão. Aqui é... Exatamente. Chega pra cá, meu parceiro ali. Eita, tá chegando aí, Lai. Olha aí, Lai. Alê. Vai, quero ver os três. Eu te falei que eu não presto. Ser solteiro é meu lema. Sou um dog malvado que se envolve sem pena. É o MC Niel que agora se apresenta. Prazer, meu DJ tá louco. Maluco, vai jogar pra mudar. E o que que é isso? Daquele jeito. Pra jogar. Tamo junto, pesadão. Pra jogar. Pra jogar. Fogo no. Eu te falei que eu não presto. Ser solteiro é meu lema. Sou um dog malvado que se envolve sem pena. É o MC Niel que agora se apresenta. Prazer, meu DJ tá louco. Maluca, vai jogar pra mudar. E o que que é isso? Vai jogar, daquele jeito, hein? Pra jogar. Tamo junto, pesadão. Pra jogar. Pra jogar. E o que que é isso? Eita! Pressão aqui, o calor. Como é a parada do ombro aí, velho? Se eu fizesse, eu faço desse daqui, porque se eu fizer desse daqui, o ombro derroga, mano. É, e você, a galera tá ali elogiando aqui, parabéns aí pela dança também, os ministros estão sendo elogiados pra zorra aqui, eu nada, ninguém elogia meu passinho. Olha, lembrando que o MC Niel faz a sua festa, só aí você ligar para o 9961-1721-DDD79, tá bom? Pra ele cantar aí, fazer animar a sua festa. Quero mandar um abraço aí pra todos do PDF Região News, né? Um abraço aí, tá ao vivo também no programa. Um abraço também, Porto da Folha Eterno também está mandando mensagem. Tem umas páginas aí no Instagram que estão transmitindo, retransmitindo o nosso programa aqui através da TV aí. Anselmo Duarte, cara, muito bom. Parabéns, né? A Daniela, parabéns para os dançarinos. A Josi, boa noite. Dinha Santos, MC Niel e Brabo. Tá certo. Também aqui o Edeilson. Estou amando o programa. Mande um alô aí para... Vanderilson, né? Vanderilson, também aqui, vamos no YouTube aqui, deixa eu olhar se tem gente no YouTube. Tem aqui, né? Tem aqui, já peguei aqui. Maicon, mande um abraço para Maísa, Lara e Marília. Um abraço para você também, para o Gustavo Santos. Tami dança muito. Também aqui a Marcilene, MC Niel dança muito bem com Tami Mello e todos os dançarinos. Então agradeço de coração a audiência de cada um de vocês. Daqui a pouquinho tem pagodão, tem muita coisa boa. Enquanto isso, vamos de passinho, MC vamos Niel. Vamos embora, brega oi. Funk. Oi. É o Niel, tá? Oi. E essa é oi. Nova, hein? Oi. Assim, oi. Ó.
Meia-noite e meia, meu celular tocou. A novinha ligando, falando que viajou. Na pegada dos maloca, que ela ficou gamadinha. Nós é cachorro mesmo, criado na ousadia. Deixou ela maluquinha, cheia de pressão. Só porradão com força e ela perdendo agressão. Só botadão com força e ela perdendo agressão. A danada, vó! Toma porradão, socadão, porradão, porradão, socadão, toma de rimão. Toma porradão, socadão, porradão. Fogo no parquinho. Toma porradão, porradão, toma porradão. Aí se eu te pego, ela se envolve. É hoje que eu tô saradão. Aí se eu te pego, é hoje que eu tô taradão, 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 vai, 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 vai. É o Liel, daquele jeito, ajoelhou, vai ter que rezar. Meia-noite e meia, meu celular tocou. A novinha ligando, falando que viajou. Na pegada dos malocos. Nós é cachorro mesmo, criado na ousadia. Deixou ela maluquinha, cheia de tesão. Só porradão com força e ela perdendo agressão. Só botadão com força e ela perdendo agressão. Vai danada, fó! Toma porradão, socadão, porradão, porradão, socadão, toma de montão. Toma porradão, socadão, porradão. Lança teu parquinho. Toma porradão, porradão, toma toma de montão. Aí se eu te pego, ela se envolve. É hoje que eu tô saradão. Aí se eu te pego, é hoje que eu tô taradão. Lança teu parquinho. Toma de montão. É o Liel, daquele jeito, ajoelhou, já sabe, né? Fogo no parquinho. Epa, menino, quer tomar uma aguinha? Pressão. Fica à vontade. Se quiser tomar uma aguinha, quiser tomar uma coquinha, uma aguinha aí, é, fique à vontade. Aí vocês estão cansados. Tá... E aí, meu? Deixa eu conversar aqui com o bonitão aqui, ô. E aí, meu irmão? Preparado? Carnaval, MC Niel, pressão? Preparado, bravo daquele jeito. Bravo, né? É, o outro aqui. Chega pra cá, você também, vá. A galera aí, tudo certo? Preparado? Só no passinho, a onda do momento. Me diz uma coisa, pra vocês, o que é dançar o Brega Funk, o sucesso do momento, aqui com o MC Niel? Vocês gostam? Diz aí, se ficar calado é porque vocês não estão gostando. Pra mim, dançar é uma arte. Yeah, gosto, né? Muito desde novo que eu terapia danço. Também, né? Ajuda bastante. O estresse. Verdade. Né? Então, beleza. Tamo aí, né? Tamo aí, porque nem vier, tamo junto, vamos fechar carnaval e explodir. Dominar um aê, mundo. Muito bem. MC Niel Tami. Tá tomando aguinha, né? Você volta já, então, tá bom? É, você volta já. Dá um já. Descanso pra ela, né? Dá um descanso. Ela pode, esses dois podem não. Gente, então, quero mandar um abraço aqui pra... Boa noite a todos, né, Ingrid Santos, super fã desses três dançarinos, tá certo? Niel, vem cá, me conta uma coisa, carnaval, vem aí novidade com o MC Niel, diz aí, conta pra galera. Vem sim, fechamos a agenda aí, sábado agora, estaremos lá na Ilha do... abrindo lá o espaço do Joe. Dia 24, bloco Mela Mela e Pôr da Folha, tá e quando for a partir das 8 horas, estaremos indo lá pra Nossa Senhora de Lourdes. E vem um evento topíssimo aí da nossa amiga Carla Marília, que já eu vou estar comentando. É, epa! Tem polêmica aí, produção! Tem polêmica! E...